Olá pessoal, aqui é Regina. Eu fiz um laboratório testando diferentes proporções de ingredientes e cheguei no resultado de uma massa de quiche leve e crocante com fubá. Bora fazer comigo? O melhor resultado foi o fubá junto com a farinha de trigo. Primeiro, vamos misturar os ingredientes secos. Eu vou deixar aqui na descrição abaixo o link do vídeo com as técnicas da massa, no passo a passo. Mas qualquer dúvida, é só perguntar. Feito isso, acrescente a margarina gelada. Eu utilizei a margarina 80% de lipídios, que é apropriada para obter uma massa mais crocante. Misture com os dedos, formando uma farofa. Neste ponto, acrescente parte da água gelada, misturando e unindo a massa. E logo após, acrescente o restante da água. Apesar do fubá absorver mais água, as proteínas contidas no fubá não formam glúten na hidratação e nem na mistura. Gente, mas mesmo assim, temos que trabalhar pouco a massa, por causa do glúten na farinha de trigo, ok? O fubá, além de adicionar sabor, textura leve e crocância na massa, fornece muitos benefícios nutricionais. Junte a massa achatando para facilitar na abertura e no resfriamento. Embrulhe no plástico filme ou saco plástico e leve para a geladeira por no mínimo 30 minutos. Forre a bancada com uma lâmina de plástico para abrir a massa entre plásticos. Passado o tempo, retire da geladeira e deixe descansar em temperatura ambiente por alguns minutos para facilitar a abertura. Na mini quiche, eu utilizo 2 mm de espessura. Corte os círculos de massa com um diâmetro de aproximadamente 5,5 cm. Você também pode utilizar um copo. Essas forminhas, ela tem a medida de 3,5 cm de fundo, com 1,2 cm de altura e 5 cm de boca. Mas se você preferir quiche maior, essa receita rende 2 unidades no tamanho de 13 cm por 2,5 ou 1 unidade de 17 por 2,5 cm. Isso com a espessura da massa de 3 mm. Apoie nas forminhas e vai acomodando a massa sem deixar ar entre a massa e a forma. Corte as rebarbas com a faca. Finalizado, coloque o tabuleiro com as forminhas no freezer e no mesmo momento pré-aqueça o forno a 200 graus. Quando atingir a temperatura, retire do freezer o tabuleiro e leve ao forno para pré-assar as mini quiches por 10 minutos. Ao sair do forno, deixe na gradinha para esfriar, para não criar umidade no fundo da massa. Vocês observaram que esta massa é neutra, serve tanto para recheio doce como salgado? E tem tudo a ver com comemoração de festa junina? Pois é, eu já estou elaborando recheio com este tema. Alguém arrisca aí o palpite?